O Tim Berners-Lee está com um projeto interessante, desse ponto de vista, que é retirar os dados das mãos das multinacionais, garantindo que os dados são das pessoas e as pessoas utilizam os dados como querem. Acredito que com mais conhecimento e, claro, sem dúvida, partilha deste conhecimento, que é uma palavra-chave para mim, a partilha do conhecimento, o jornalismo pode chegar mais longe. Quando os serviços noticiosos evangelizam uma ferramenta digital, opá, já está.